Domingo é o segundo dia do Enem e como muitas escolas na W3 Sul são locais aí de provas, o Detran vai fechar a via. Mônica Vieira está ao vivo lá, já tem aqui na tela? Já tem aqui na nossa tela, exatamente aqui, a Moniquita traz mais informações. Boa tarde, Mônica. Boa tarde, Mobile. Boa tarde a todos que nos acompanham. Nós estamos aqui na W3. A W3 do Lazer vai funcionar normalmente nesse final de semana, porém com algumas alterações por causa da prova do Enem. Ela vai ficar fechada para veículos das 6 da manhã às 6 da tarde. Ciclistas e pedestres podem passar pelo espaço normalmente. E para manter a segurança, o Detran e a Polícia Militar vão garantir fazendo a fiscalização e o policiamento por aqui. A W3 Sul é um dos pontos de acesso da Asa Sul e a área de várias escolas e universidades, onde serão aplicadas as provas na tarde deste domingo. As quadras 503, 703, 515, 715 Sul vão estar bloqueadas. Porém, as quadras 504, 704, 506, 706, 505, 705 e 507, 707 estarão abertas para o trânsito de veículos. A Polícia Militar deve fazer toda a escolta também dos carros dos Correios com os malotes de provas do aeroporto aos pontos de realização do exame. E a orientação do Detran para os candidatos que vão fazer a prova neste domingo é que evitem passar pela W3 Sul e façam a opção pelas vias W4 e W5 Sul. Para quem for fazer provas de ônibus, atenção! O reforço nas linhas de ônibus vai funcionar da mesma forma que foi no final de semana passado. Linhas extras para os locais de prova, elas vão começar 2 horas antes do horário de abertura dos portões e 90 minutos antes do fim do exame. E nós desejamos aí boa prova para todos os candidatos. Eu volto com você, Mobley. Boa prova mesmo. Muito obrigado pelas informações, Mônica. Então, muita atenção, viu, pessoal?